Você já se perguntou como algo tão simples como o sal pode mudar a sua vida? Há segredos antigos que muitas pessoas desconhecem. Segredos que podem transformar a energia da sua casa e trazer uma sensação de paz e equilíbrio que você jamais imaginou. Estou prestes a revelar um desses segredos a você. Parece impossível, não é? Apenas um punhado de sal colocado em um canto específico da sua casa tem o poder de mudar tudo. Mas antes de revelar como isso funciona, deixe-me contar uma história. Uma história sobre o poder do sal que vem sendo passado de geração em geração, de mestres budistas a sábios zen. Todos conhecem esse segredo. Você já ouviu falar dos antigos guerreiros que usavam sal para purificar e proteger suas casas? Ou dos monges budistas que, com simples rituais, transformavam a energia ao seu redor? Essas práticas não são apenas lendas ou superstições, são realidades que sobrevivem ao tempo. E o que acontece quando você coloca sal naquele canto sagrado de sua casa? Alguns dizem que sentem uma paz imediata. Outros relatam um fluxo de energia positiva que parece abrir portas para novas oportunidades. Mas não é só sobre o que acontece logo após o ritual. É sobre a transformação contínua que você pode experimentar. Estou convidando você para descobrir essa prática poderosa e milenar. Vamos explorar juntos os ensinamentos budistas e histórias zen. Prepare-se, porque o que vem a seguir pode mudar sua vida de maneiras que você nunca imaginou. Fique comigo e veja como um simples ritual de sal pode abrir portas para um novo capítulo de equilíbrio, harmonia e prosperidade. Vamos começar a nossa jornada entendendo o valor histórico do sal. Por séculos, o sal foi mais precioso do que você pode imaginar. Civilizações inteiras foram construídas e destruídas por causa desse mineral simples. Desde os antigos egípcios, passando pelos gregos até os romanos, o sal era visto como um bem de extrema importância. Os egípcios usavam sal não apenas para temperar seus alimentos, mas também no processo de mumificação, acreditando que ele ajudava a garantir uma passagem segura para a vida após a morte. Eles sabiam que o sal possuía propriedades preservativas e curativas que iam além do nosso entendimento cotidiano. Os romanos, por sua vez, tinham tanto apreço pelo sal que pagavam seus soldados com ele. Daí vem a palavra salário. Para eles, o sal era essencial não só para a conservação dos alimentos, mas também como moeda de troca, vital para a economia e a sobrevivência. Mas o valor do sal vai além do econômico. Ele possui um significado espiritual profundo, reconhecido em muitas culturas e religiões ao redor do mundo. E é exatamente esse valor espiritual que nos leva a explorar seu uso nos ensinamentos budistas e nas práticas de purificação. Então, por que o sal, algo tão comum hoje em dia, era tão valorizado no passado? O que os antigos sabiam que nós podemos ter esquecido? Vamos mergulhar mais fundo e descobrir como essas tradições antigas podem trazer paz e harmonia para a sua vida hoje. Continue comigo e prepare-se para se surpreender com a próxima revelação. No budismo, o sal é mais do que um mineral. Ele é visto como um purificador espiritual. Os monges budistas, durante séculos, usaram o sal em seus rituais de limpeza e proteção. Eles acreditavam que o sal tinha o poder de afastar energias negativas e espíritos malignos. Em muitas tradições budistas, ao entrar em um novo espaço ou iniciar um ritual, uma pequena quantidade de sal é espalhada nos cantos da sala para purificar o ambiente. Os ensinamentos de Buda enfatizam a importância da pureza, não apenas física, mas também espiritual e mental. O sal simboliza essa pureza. Na literatura budista, há várias referências ao uso do sal para limpar não só espaços físicos, mas também para ajudar na limpeza do espírito.
promovendo clareza mental e serenidade. Você sabia que o próprio Buda usava o sal em seus rituais diários? Há registros que mostram que ele recomendava o uso do sal para seus discípulos como uma forma de purificação e preparação para a meditação. Isso nos mostra o quanto o sal era e ainda é importante na prática budista. Ao integrar esse ritual simples em sua rotina diária, você estará adotando uma prática que foi cuidadosamente preservada e transmitida por gerações de sábios e mestres budistas. Eles entendiam que a verdadeira transformação começa no interior e que o ambiente ao nosso redor desempenha um papel crucial nesse processo. Então, prepare-se para descobrir como essa prática budista pode trazer mais paz e equilíbrio para a sua vida. Fique atento, pois a seguir vamos explorar histórias zen inspiradoras que ilustram o poder transformador do sal e como ele pode ser um catalisador para mudanças profundas e positivas em sua jornada pessoal. Há muitos anos, havia um mestre zen. Ele era conhecido por sua sabedoria e serenidade, sempre encontrando maneiras de ensinar lições profundas através de gestos simples. Certa vez, um jovem monge chegou até ele, desesperado, buscando alívio para sua mente tumultuada. O mestre, com um sorriso gentil, entregou-lhe um punhado de sal e pediu que ele dissolvesse em um copo d'água e bebesse. O jovem monge fez como mandado, mas reclamou do gosto amargo. Então, o mestre levou o monge até um lago cristalino e pediu que ele jogasse a mesma quantidade de sal na água do lago e depois bebesse um pouco daquela água. O monge obedeceu e, ao provar a água do lago, percebeu que ela ainda estava pura e doce. O mestre então explicou: a dor na vida é como o sal. A quantidade de dor na vida permanece a mesma. No entanto, a amargura que sentimos depende do recipiente em que colocamos nossa dor. Assim, quando você sentir dor, expanda seu sentido de si mesmo para incluir mais do que a dor, como o lago ao invés do copo. Essa história zen nos ensina que o sal, assim como os desafios da vida, pode ser transformado dependendo de como escolhemos lidar com ele. Da mesma forma, quando colocamos sal nos cantos da nossa casa, estamos simbolicamente expandindo nosso espaço para incluir pureza e paz, em vez de deixar que a negatividade se concentre em um pequeno recipiente de nossa mente. Outra história zen conta sobre um monge que, ao sentir-se perturbado e desconcentrado, decidiu passar uma noite em meditação profunda. Ele usou sal para formar um círculo ao seu redor, acreditando que isso protegeria seu espaço sagrado e manteria as distrações do lado de fora. Na manhã seguinte, ele se sentiu renovado e em paz, como se todas as suas preocupações tivessem sido purificadas durante a noite. Essas histórias nos mostram que o sal não é apenas um ingrediente físico, mas também um símbolo poderoso de transformação e proteção. O uso do sal em práticas zen reforça a ideia de que, com pequenas mudanças e rituais simples, podemos alcançar um estado de equilíbrio e clareza em nossas vidas. À medida que continuamos nossa jornada, veremos como esses ensinamentos e histórias podem ser aplicados para superar desafios pessoais e encontrar motivação. Imagine uma pessoa enfrentando um período difícil em sua vida. Pode ser uma perda, um fracasso ou uma série de obstáculos que parecem impossíveis de superar. Nessas horas, o desespero e a desmotivação podem tomar conta, fazendo com que tudo pareça ainda mais desafiador. No entanto, ao adotar um ritual simples, como o uso do sal, muitas pessoas encontraram uma nova fonte de força e esperança. Um exemplo disso é a história de Ana, uma mulher que enfrentava dificuldades financeiras e problemas de saúde. Ela se sentia constantemente esgotada e desmotivada, incapaz de ver uma saída para seus problemas.
Um dia, ao ler sobre os antigos rituais de purificação com sal, ela decidiu tentar. Colocou sal nos cantos de sua casa, seguindo as instruções cuidadosamente, e começou a meditar diariamente ao lado desses pontos. Com o tempo, Ana percebeu uma mudança sutil, mas significativa. A atmosfera em sua casa ficou mais leve e ela começou a sentir uma sensação de calma e clareza que não experimentava há muito tempo. Esse simples ritual se tornou um ponto de ancoragem para ela, uma prática diária que lhe dava força e foco. Ela encontrou motivação para enfrentar seus desafios de frente, um passo de cada vez, e lentamente começou a ver melhorias em sua vida. O sal, nesse contexto, funciona como um símbolo de purificação e renovação. Cada vez que Ana realizava seu ritual, era como se ela estivesse limpando não apenas o espaço físico, mas também sua mente e espírito, preparando-se para novas oportunidades e superações. Ela transformou uma prática simples em um poderoso instrumento de mudança e motivação pessoal. A prática de usar o sal para superação não é apenas uma questão de crença, mas também de ação. Ao criar um ambiente purificado, você se prepara para receber energias positivas e afastar as negativas. Essa mudança no ambiente pode refletir diretamente em seu estado mental e emocional, proporcionando uma base sólida para enfrentar desafios com mais resiliência. À medida que continuamos nossa jornada, veremos como implementar esse ritual de sal em sua própria casa e vida. O próximo passo é entender exatamente como realizar essa prática de forma eficaz e quais são os benefícios imediatos e a longo prazo que você pode esperar. Primeiro, escolha um canto específico de sua casa que você sente que precisa de mais purificação e energia positiva. Esse canto pode ser um lugar onde você costuma se sentir estressado ou onde a energia parece mais pesada. Pode ser no seu quarto, na sala de estar ou até mesmo no seu espaço de trabalho. Pegue um copo transparente e encha-o até cerca de 2-3 com sal marinho. O sal marinho é preferido por suas propriedades naturais e menos processadas, mas você também pode usar sal rosa do Himalaia ou sal gema, caso tenha acesso a eles. Depois de encher o copo com sal, complete-o com água, enchendo até o topo. Enquanto faz isso, visualize o sal absorvendo todas as energias negativas e transformando-as em vibrações positivas. Coloque o copo no canto escolhido, certificando-se de que ele ficará em um lugar onde não será perturbado por pelo menos 24 horas. Esse é o momento em que o sal começa a agir, absorvendo a negatividade ao seu redor. Durante esse tempo, tente se concentrar na intenção de purificação e renovação. Você pode meditar ou simplesmente passar alguns minutos em silêncio perto do copo, reforçando seu desejo de limpeza e harmonia. Após 24 horas, volte ao copo e observe a água. Se a água estiver tão clara quanto quando você a colocou, isso significa que a energia negativa foi absorvida com sucesso e transformada. Se a água estiver turva ou escura, isso indica que ainda há energia negativa presente. Nesse caso, repita o processo substituindo o sal e a água a cada 24 a 48 horas até que a água permaneça clara. Esse ritual não apenas purifica o espaço, mas também ajuda a criar um ambiente mais harmonioso e propício ao bem-estar. Muitas pessoas relatam sentir uma mudança imediata na atmosfera de sua casa, com uma sensação de leveza e calma tomando conta do ambiente. Ao incorporar esse ritual em sua rotina regular, você estará constantemente renovando a energia do seu espaço, criando um ambiente que apoia a paz interior, a clareza mental e a motivação. É uma prática simples, mas poderosa, que pode ter um impacto profundo em sua vida diária.
Agora que você sabe como realizar o ritual, vamos explorar os benefícios imediatos e a longo prazo que você pode esperar. Prepare-se para descobrir como essa prática pode transformar sua vida de maneiras que você nunca imaginou. Após completar o ritual pela primeira vez, muitas pessoas relatam uma sensação imediata de leveza no ambiente. É como se uma névoa invisível tivesse sido dissipada, trazendo uma nova clareza ao espaço. Você pode notar que os cômodos parecem mais arejados e a atmosfera se torna mais convidativa e pacífica. Esta é uma das primeiras indicações de que o sal está funcionando para purificar as energias ao seu redor. No curto prazo, você pode perceber uma melhoria no seu humor e na sua disposição. O ambiente purificado contribui para uma sensação de bem-estar, ajudando a reduzir o estresse e a ansiedade. Você pode encontrar mais facilidade em se concentrar e se sentir mais motivado para realizar suas tarefas diárias. Pequenos problemas que antes pareciam enormes começam a parecer mais gerenciáveis e sua perspectiva se torna mais positiva. Com o tempo, os benefícios do ritual de sal podem se aprofundar ainda mais. A prática regular de purificação com sal ajuda a manter um fluxo constante de energia positiva em sua casa, o que pode ter um efeito cumulativo em sua vida. Você pode notar uma melhora na qualidade do sono, sentir-se mais energizado ao acordar e experimentar uma maior sensação de equilíbrio emocional. A longo prazo, este ritual pode contribuir para uma transformação mais profunda em sua vida. A constância na prática cria um ambiente estável que apoia o crescimento pessoal e a superação de desafios. Você pode encontrar uma maior resiliência diante das adversidades, sentindo-se mais preparado para enfrentar qualquer obstáculo que surgir. A paz e a harmonia que você cultiva em seu espaço podem refletir diretamente em suas relações, promovendo uma convivência mais harmoniosa e amorosa com aqueles ao seu redor. Além disso, este ritual pode abrir caminho para novas oportunidades e experiências positivas. Ao criar um espaço energeticamente limpo, você está, na verdade, convidando a abundância e a prosperidade a entrarem em sua vida. Muitos relatam que, após adotar esta prática, começaram a perceber melhorias em várias áreas de suas vidas, desde o trabalho até a vida pessoal e espiritual. Portanto, ao incorporar o ritual de sal em sua rotina, você não está apenas limpando o ambiente ao seu redor, mas também se preparando para uma vida de maior equilíbrio, bem-estar e prosperidade. Continue comigo enquanto exploramos a base científica e espiritual que sustenta esse ritual poderoso, revelando por que ele funciona e como você pode aproveitar ao máximo seus benefícios. Do ponto de vista científico, o sal é composto de íons de sódio e cloreto, elementos essenciais para várias funções fisiológicas em nosso corpo. Quando dissolvido em água, o sal se decompõe nesses íons, que têm a capacidade de conduzir impulsos elétricos. Isso faz do sal um excelente meio para a purificação e o equilíbrio energético. A ciência também nos mostra que os íons negativos, que são abundantes em ambientes naturais como cachoeiras e praias, têm um efeito positivo no humor e no bem-estar geral. Eles aumentam o fluxo de oxigênio para o cérebro, melhorando o estado de alerta, reduzindo a sonolência e aumentando a energia mental. Ao liberar íons negativos, o sal pode criar um efeito semelhante, purificando o ar e a energia ao seu redor. Do ponto de vista espiritual, o sal sempre foi considerado um purificador e protetor poderoso. Muitas culturas e religiões o utilizam em rituais de limpeza e proteção. Na Bíblia, o sal é mencionado como símbolo de purificação. Os judeus o utilizam em cerimônias de consagração.
e os hindus o consideram essencial para rituais de purificação. Os monges budistas usam sal para afastar espíritos malignos e purificar templos. A combinação desses aspectos científicos e espirituais explica por que o sal é tão eficaz na purificação de ambientes. Ele atua não apenas no nível físico, mas também no energético, equilibrando e harmonizando as vibrações ao seu redor. Quando você coloca sal em um canto sagrado da sua casa, está utilizando uma ferramenta que tem sido honrada e respeitada ao longo da história por sua capacidade de transformar e proteger. Além disso, o sal possui uma estrutura cristalina que está alinhada com a geometria sagrada, uma forma de design encontrada na natureza e usada por muitas culturas antigas em seus monumentos e práticas espirituais. Essa geometria sagrada é vista como um reflexo da ordem divina do universo, e a estrutura do sal pode ressoar com essa ordem, ajudando a harmonizar o ambiente. A prática regular de purificação com sal não só limpa a energia do seu espaço, mas também cria um ambiente propício para a paz, a clareza e a harmonia. Ao integrar essa prática em sua vida, você está se conectando com uma tradição antiga e poderosa, aproveitando seu potencial para transformar seu ambiente e seu bem-estar. Enquanto continuamos essa jornada, vamos explorar como combinar esse ritual com outras práticas budistas diárias para maximizar seus benefícios. Prepare-se para descobrir como criar um espaço verdadeiramente sagrado que apoia seu crescimento espiritual e pessoal. Integrar o ritual de sal com práticas diárias de meditação pode amplificar a sensação de paz e clareza em sua vida. Comece o dia dedicando alguns minutos para meditar perto do canto sagrado, onde você colocou o sal. Sente-se confortavelmente, feche os olhos e concentre-se em sua respiração. Visualize a energia negativa sendo absorvida pelo sal, deixando o espaço ao seu redor limpo e cheio de luz. Outra prática poderosa é a recitação de mantras. Escolha um mantra que ressoe com você, como Om Mani Padme Hum, que é amplamente usado no budismo para promover compaixão e purificação. Recite o mantra enquanto olha para o copo de sal, permitindo que as vibrações do som ajudem a intensificar o processo de purificação. Incorporar a prática de mindfulness também pode ser extremamente benéfico. Enquanto você realiza suas tarefas diárias, mantenha a consciência no momento presente, lembrando-se da intenção de purificação e renovação que você estabeleceu com o ritual de sal. Isso ajuda a criar uma conexão contínua com a energia purificadora do sal, mantendo seu espaço e mente claros e focados. Utilize o sal em cerimônias de lua cheia ou nova. Essas fases da lua são consideradas poderosas para limpeza e novos começos. Durante uma dessas noites, reforce o ritual colocando sal em um círculo ao redor de uma vela acesa e passe alguns momentos refletindo sobre o que você deseja liberar ou atrair em sua vida. Essa prática pode intensificar a energia do ritual e trazer maior clareza e direção. Manter um diário de gratidão e reflexões diárias perto do seu espaço sagrado pode também ser extremamente benéfico. Anote seus pensamentos, sentimentos e experiências com o ritual de sal. Esse processo de escrita ajuda a consolidar suas intenções e a refletir sobre as mudanças positivas que ocorrem em sua vida. Por fim, lembre-se de envolver-se plenamente com a prática, abordando-a com reverência e gratidão. O sal não é apenas um elemento físico, mas uma ferramenta poderosa que, quando usada com intenção, pode transformar seu espaço e sua vida. Agora que você sabe como combinar o ritual de sal com outras práticas budistas, vamos avançar para entender as armadilhas comuns e como evitá-las,
garantindo que você tire o máximo proveito dessa prática antiga e poderosa. Um dos erros mais comuns é a falta de consistência. Para que o ritual seja eficaz, é importante realizá-lo regularmente. Muitas pessoas começam com entusiasmo, mas depois esquecem ou deixam de lado a prática. Estabeleça um horário fixo, talvez uma vez por semana, para renovar o sal e a água no canto sagrado de sua casa. A consistência é a chave para manter a energia limpa e positiva. Outro erro comum é não prestar atenção ao estado da água após as primeiras 24 horas. Se a água estiver turva ou escura, isso indica que ainda há energia negativa presente. Muitas vezes, as pessoas não repetem o processo e deixam a água suja no local, o que pode anular os benefícios do ritual. Lembre-se de verificar a água regularmente e substituí-la conforme necessário até que ela permaneça clara. Escolher o tipo errado de sal também pode diminuir a eficácia do ritual. O sal de cozinha comum, que é altamente processado e contém aditivos, pode não ter as mesmas propriedades purificadoras que o sal marinho, o sal rosa do Himalaia ou o sal gema. Vamos concluir com uma reflexão sobre a importância deste ritual e como ele pode transformar sua vida. O ritual de purificação com sal é mais do que uma prática antiga. É um poderoso ato de autocuidado e renovação espiritual. Ao integrá-lo em sua rotina, você está se comprometendo a manter seu espaço e sua mente livres de negatividade, criando um ambiente propício ao crescimento e à harmonia. Lembre-se de abordar este ritual com intenção e reverência. Cada vez que você coloca sal no canto sagrado de sua casa, você está criando uma conexão com práticas milenares e honrando a sabedoria de gerações passadas. Este simples ato pode ter um impacto profundo, não apenas no ambiente ao seu redor, mas também em sua paz interior e bem-estar emocional. A consistência é fundamental. Estabeleça um cronograma regular para renovar o sal e a água, observando as mudanças no ambiente e em você mesmo. Use sal de alta qualidade e combine este ritual com outras práticas espirituais, como meditação, recitação de mantras e mindfulness, para amplificar seus benefícios. Ao fazer isso, você estará criando um espaço sagrado que apoia sua jornada de superação e motivação. Um espaço onde você pode se sentir seguro, purificado e energizado. Um espaço que reflete sua dedicação ao equilíbrio e à paz interior. E lembre-se, este ritual é apenas o começo. Continue explorando e integrando novas práticas que ressoem com você, sempre com o coração aberto e uma mente curiosa. O caminho para a transformação é contínuo e cheio de descobertas. Ao adotar estas práticas com intenção e consistência, você não só purifica seu espaço, mas também cria uma vida cheia de harmonia, clareza e propósito. Então, por que esperar? Comece hoje mesmo a integrar o poder do sal em sua vida. Observe as mudanças, celebre as melhorias e compartilhe suas experiências. Junte-se a uma longa linhagem de buscadores que reconhecem o poder sagrado e transformador do sal. Que sua jornada seja iluminada por paz, clareza e uma profunda sensação de bem-estar. Se você gostou dessa história, não se esqueça de dar um like, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber notificações. Que a sabedoria e a paz estejam sempre com você. Até a próxima história.